Um brinde, hein, rapaziada? Como brinde. É que tá? Tudo e bem, aí, meu show? Mano? Como é que você tá? Tudo tô bem? Aqui, pô. Tô aqui. Ah, antes da gente apresentar o nosso convidado, que é especial demais, é meu isso. Mano Juan, aqui, ó. Colocou nós aqui, ó. É nóis, rapaziada. Tamo junto, hein? Um cara das antigas, hein? Quem isso conhece aí essa parte de pegadinha, tudo vai lembrar, risadas, né, não? Você é louco, mano. Das antigas mesmo, hein? Você parar pra pensar, vixi, já tem mais de 10 anos aí. Mais de 10 gravação, anos. Desde 2015, né? Nossa, tem história, hein? Tem bastante. E a gente vai trocar uma ideia sobre toda a sua trajetória. A nossa ideia aqui do podcast é a gente trazer um drink também. A gente comentou do Pink Lemonade, sim, né? Sim. Lemonade. Sem álcool, né? Eu já tô ansioso pra provar esse drink. Já pode provar já? Pode. Fica à vontade. Já pode provar já? Esse drink é pra você. Eu já tava esperando. Falei, só começar pra já provar. Agora é o brinde. Agora é o brinde oficial aqui, né? Bora. Drink bem bom. Nossa senhora. Gostoso, né? Tem umas frutinhas, nossa, tudo. Nossa, demais. É do pessoal do Just Burger. Just Burger. Aí, Just Burger. Patrocina nós aí, ó. É Just Burger? Just Burger. É do Justin Bieber? Não. Poderia, não. Pô, mas... é Just, J-U-S-T. Ah, Just Burger. Mas você é louco. Bom demais essa caipirinha aqui, velho. Não é? É caipirinha? Como é que é? É Pink Lemonade. Pink Lemonade, velho. É. Achei que era caipirinha. E assim, eu pedi de lá porque, meu, é uma das melhores que eu já tomei. Isso aqui tem álcool, não, né? Sem álcool. Mas sim. Tem uns de álcool também lá? Também aí, eles vendem tudo? Aí, se quiser botar mistura um... na hora, acho. Bota um gin, alguma coisa aí. Se você quiser nisso daí. Coloca alguma coisa, né, irmão? E eles vendem vários? Acho que só esse daqui. Só esse esquema, do Pink, né? Bem legal. Nossa, muito bom, hein? É isso aí. Rapaziada, a gente vai falar agora sobre os nossos patrocinadores que estão aqui com a gente hoje, né? A gente tá com o pessoal da Fórmula E. Você que não conhece a Fórmula E, é como se fosse a Fórmula 1 dos carros elétricos, né? E é bem mais rápido, né? É bem mais rápido. Bem mais rápido que a Fórmula 1. O carro vai de 1 a 100 em 1,8 segundos. Então, vai ser um evento muito legal no dia 7 de dezembro no Sambódromo do AMB, com o show do Vintage Culture. Vintage. Então, assim, mesmo. Pô, você vai assistir a Fórmula E e ainda vai assistir o show do Vintage. Com o quê? Isso. Com o nosso desconto. De quanto? Aqui, ó, desconto de 20%. 20%, ó. Se você adquirir no nosso link, no nosso cupom, você vai receber 20% de desconto. Eu tava falando agora com o Zeca também aqui. A gente vai fazer uma campanha muito legal no nosso Instagram. Então, tem um último post aqui que a gente vai fazer da Fórmula E. Quem tiver ali, ó, os melhores comentários, a gente vai premiar com um ingresso aí, tá bom? Então, comenta lá que a gente vai escolher vocês, tá? E quem usar o nosso cupom, manda lá pra gente. Fala assim, ó, usamos o cupom e tal. Isso aí ajuda a gente, fechou? É isso aí. E temos também quem? Pessoal da Sopro. Sopro. A Sopro, que eu tô usando a camiseta também. Pô, a Sopro é uma marca de streetwear nacional que tá crescendo cada vez mais. E lançaram agora um drop novo chamado Feelings. Então, para conferir, entra no site aí deles para dar uma olhada, tudo rolar. Você vai ver bastante influenciador usando. Já tá uma marca bem conhecida aí nacionalmente. E eu trouxe uma pra você, meu tem mano. Tem presente? Eu ganhei. Trouxe uma pra você. Aqui, ó, pessoal da Sopro mandou lá pra mim? Mandou pra você. Sim, aí, olha aí, ó, rapaziada, ó. Essa logo daí. Logo uma camisa aqui da sua, posso abrir aqui pra ver? Fica à vontade, cara. Pô, fica caraca, à vontade. Aqui é chique, hein? Ó. É isso aí. E se entrar também usando o nosso cupom aqui, ó, tem um QR Code na tela, você ganha aí 10% de desconto no site inteiro, tá? Então tá lançando drop novo aí. Aproveita Black Friday, né? Aproveita a Black Friday também. Black Friday. Tem a Black Sopro lá também, então entra aí que vai... Essa aqui tá invocada, hein? Essa aqui é minha cara. Esse cara fez pra mim, não, essa camisa? Pô, não é pra mim, não, velho? Eu tô achando que é pra mim, velho. Alto relevo, tudo, né? Olha. Fera demais, ó lá. É louco, hein? Aí, ó. É muito bonita essa. Nossa, demais. Essa é da hora. A estampa dela, ó. Nossa, essa daí, a gente costuma participar de bastante festival, evento. Igual Rock in Rio, tava mó galera usando. Ó, vou estar no Allianz Parque agora em janeiro num show, eu vou usar ela. Fechou. Combinado aí. Eu vou usar ela nesse show legal, aí, ó, hein? Porque é minha cara, eu gosto desse marca, estilo, marca né? Eles que eles te mandam mais. Com certeza. Cadê a Sopro? Ô, Sopro, ó, tá prometendo aqui, hein, ó. Se eu marcar lá e não ganhar... Cada marcação ganha uma, ó, será? Ó, o negócio é o seguinte, eu vou até a loja aí, viu? O pai tem moral, lá. Então tá bom, então tá falado. Aí, Sopro. Da hora demais. A gente tem alguns quadros durante o programa, mas a ideia é a gente ir resenhando com o nosso mano Juan. Cara, desde 2015 a gente acompanha aí a trajetória dele, né? Como influenciador, ator, né? Sim. E aí, eu lembro que você começou na parte de pegadinhas, mais ou menos assim, né? Sim. E eu sei que teve um momento da sua trajetória que você migrou pro funk e tudo, então... Sim, não, ixi, eu já fiz de tudo, velho. Já fiz de tudo. Ó, eu comecei a gravar, tipo assim, eu quero virar influencer, eu quero gravar pegadinha, 2015.
Só que eu sempre gravei, entendeu? Com meus amigos lá, só que nós gravava no celularzinho. Aí, só que o problema é que meus amigos que tinham computador e tinham celular, não tinha nada. Sim, sim. Era o mais pobre de todo mundo lá. Eu queria gravar, nós fazíamos um vídeo mó da hora. Aí meu amigo ia lá, postava, passava 2, 3 dias, eu acho que ele ficava com vergonha, entendeu? Tipo assim, as menininhas na escola ficavam com vergonha, e eu não tava nem aí, falei, eu divulgava pra todo mundo ver, ele ficava com vergonha e apagava. Eu falei, pô, mano, o vídeo mó da hora, você apagou lá e tal, não sei o quê. Viralizava já na época. Dava umas views, isso aí é papo de, tô falando de 2011, 2012, muito tempo atrás. Nossa, e a galera gostava, entendeu? A galera gostava. Só que aí, quando eu comecei a trabalhar com o tempo, aí eu resolvi... Eu mesmo, agora eu vou investir em mim, entendeu? Vou comprar câmera, vou começar a investir mesmo em 2015, que eu criei meu canal. Uhum. E comecei realmente nas pegadinhas, velho. Sem maturidade nenhuma, velho. As pegadinhas, não vou falar que era ruim. Era bem profissional, todo mundo elogiava. Só que eu assisto hoje, eu falo, mano, era doido, velho. Não, igual a live do sono. O que que era a live do sono? A live do sono? Nossa, a live do... Eu cheguei a assistir na época. Você viu? Você chegou, tem um relance, você viu? E... É mesmo? O que você tava fazendo no telhado uma vez? Meu, tipo assim... Na época da pandemia, eu trabalhava, igual eu falei, eu trabalhava... Nessa época, eu trabalhava com funk, eu era produtor artístico, uhum, entendeu? Eu trabalhava com um artista, com MC, com DJ, então eu viajava pra lá e pra cá. E o que aconteceu na pandemia? Fechou tudo, né? Fechou tudo, Eu fui parte da estatística também. Entendeu? Fechou todas as baladas. Eu falei, mas agora, o que, que eu vou trabalhar, velho? Aí eu tinha parado em 2018 com as pegadinhas, que não tava indo tão bem. Então, tipo assim, tava até legal. Eu tinha acho que uns 10, 15 mil seguidores, mas em 3 anos eu falei, mano, preciso demais. Uhum. Vamos dar uma pausa agora. Vou voltar meus trabalhos que eu sempre fiz. E depois eu volto. Um dia qualquer eu volto, entendeu? Porque eu sempre gostei. Falei, mano, essa é a minha área, entendeu? Uhum. Sempre gostei. E nisso daí, um dia aleatório, velho. Eu lembro um dia aleatório, só tinha aquelas lives sertanejo, lembra? Live sertanejo, funk, mano. Gustavo pessoal, Lima no talo. É Bruno Marrone, os caras chapando coco em casa. Em casa, chapando coco, virou os caras bebendo lá. Todo mundo bebendo, aí você bebendo em casa, os caras bebendo lá. E eu falei, mano. Véio, negócio de live tá dando certo, tá bombando, né? O que, que eu posso fazer? Tipo assim, eu acho que eu vou voltar, eu acho que eu vou começar nas lives aí e tal. Uhum. Meu, um certo dia aleatório, um frio, velho. Acho que mais ou menos era maio ali, mas tava muito frio em 2020, muito mesmo. Uhum. E eu peguei, eu lembro que, mano, eu tava no Facebook lá, mano. Aí eu entrei num grupo lá, Lixeira do Trans, era o nome do grupo, velho. Tipo assim, tinha umas 30 mil pessoas, mas só saí nada com nada lá esse grupo, tá ligado? Nada com nada. Era gente fazendo live... Tomando banho, tipo, um molequinho, tipo assim, 20 pessoas assistindo, moleque, tipo, e eu dentro do grupo, então ninguém conhece ninguém, uhum, tá ligado? Eu vi, mano, eu comecei a assistir, eu peguei uns 2 dias pra assistir esse grupo aí, mano. Era gente da cadeia fazendo live lá, tá ligado? Os caras, os presidiários fazendo live. Os caras tudo agachados. É, assim. Tipo assim, os presidiários, salve que não sei o quê. Aí umas meninas fazendo as lives, nada a ver, os caras fazendo as lives, eu falei, mano, do nada, eu falei, mano, vou fazer a melhor live de todas, mano. Só que a primeira, sabe qual foi? Não foi nem dormir no telhado. Eu peguei a câmera, tava dentro do meu quarto. Finge que aqui é o meu quarto. Coloquei aqui o tripézinho, coloquei o celular aqui. Aí a cama e o chão. Mano, tava muito frio. Tava tipo a papo de 7, 8 graus esse dia aí. Falei, mano, coloquei o título da live. Dormindo no chão com a cama livre. Deitei no chão lá e fiquei dormindo e as pessoas ficam assistindo. Dentro do grupo. Falei, mano, todo mundo começou a assistir. Como é que é? Trabalho enquanto eles dormem, né? Aí eu falei, mano, coloquei lá, fiquei 1 horinha. Véio, juro pra você, 1 horinha eu desliguei. Eu peguei, olhei assim, mano, 400 pessoas assistindo. Falei, mano, não é possível. Não é possível, a pessoa tá me assistindo, dormi no chão, eu desliguei. Mano, todo mundo pedindo de novo, mano, faz mais, velho. Isso foi a melhor live do grupo até agora. Eu falei, mano, tipo assim, fiz um ano, tá ligado? Fiz um ano, só que eu comecei a pensar, mas se eu começar a dar uma, né? Sim. Dar uma evoluída. E eu acho que nessa época acontecia muito de você postar vídeo à noite e no dia seguinte você vai abrir os views lá, aumentou muito, porque a galera acaba acordada, mano, assistindo. Até porque quando eu fazia essas lives era tipo tudo de noite. Facebook, assim, não era? Facebook? Era no Facebook, comecei no Facebook, assim, a dar uma crescida. Uhum. Aí até teve um dia que eu peguei e falei, vou fazer uma live dormindo no telhado. Que eu fiz essa live aqui, aí eu tava porque tipo assim, telhado. Tem o meu quarto, aí se você abrir a janela do meu quarto, tem um telhado e a parte da churrasqueira embaixo, lá do churrasco, né? Então eu vou dormir em cima desse telhado, e nesse telhado, mano, lá atrás monta rodoanel, é carro passando pra lá e pra cá, e em cima do telhado, então o pessoal tá vendo que o Brasil tá rodando, e eu tô ali deitado em cima, quem dorme em cima do telhado, nunca vi uma pessoa dormir em cima do telhado, exatamente, véio. Nunca vi isso, mano. Aí eu peguei, liguei a live lá, tinha colocado meu colchãozinho, aí eu tenho um duende, que o nome dele é Astolfo, mano. Astolfo, o nome desse duende. Mano, esse duende eu comprei, começou a dar sorte as coisas, mano. Tipo assim, eu comprei, não é aquele assim, que fica na garrafinha, não, né? Não, é um que é soltinho. Mano, era um duendinho, mano. Eu juro por Deus. Comprei, tipo, mais ou menos dia 31 de dezembro, voltando
do Paraná, a gente parei num lugar lá, mas depois disso aí, esse duende me deu sorte, a vida inteira, mano. Fera demais, pô. Começou a dar sorte, começou a dar sorte, virou amuleto. Aí eu, primeira live que eu fiz deitado, quem tava na cama, dormindo na cama, o Astolfo. O Astolfo tava lá. Aí nessa aí eu falei, mano, o cara já deu uma sortezinha ali, já vou levar ele pro telhado. Coloquei ele lá, coloquei o colchãozinho, coloquei ele e fui dormir, mano. Eu lembro que eu fui dormir, eu dormindo aqui, depois você tenta ver se vocês acham aí a imagem de eu dormindo aqui pra mostrar a galera. Coloca só eu dormindo no telhado, se você conseguir colocar aqui daqui a pouco. Vamos jogar. Meu, aí eu lembro que, tipo assim, eu tava deitado nesse telhado, eu deitei nesse telhado com o celular, né, me filmando, só que, tipo assim, o celular não tava, tipo assim, virado pra me ver. Uhum. Tava, tipo, apontado pra cá com um flash, porque tava escuro, né, como é que vai me filmar se não tá escuro? Porque não tem nada, né, tá indo em cima do telhado, não tem iluminação. Só que esse flash me iluminando, e os carros passando lá atrás, mano. Passando um monte de carro lá atrás, busão, caminhão, mano. E tipo assim, aí o pessoal fala, mano, isso aí não é foto não, né? É uma foto que os caras colocou ao vinagre. O negócio é real. Aí eu peguei, velho, e tipo assim, e eu lembro que eu fiquei mais ou menos uns 50 minutos. Uhum. Porque eu falei, mano, o celular vai descarregar. Assim, eu fiquei 50 minutos deitado ali. E, mano, eu falei, mano, não é possível que vai ter gente assistindo, velho. Quando eu pego esse celular... Eu lembro que eu peguei assim, tinha 22 mil pessoas assistindo a segunda live. Pra época. Essa ali, do telhado. Né? Do telhado. 22 mil pessoas em 50 minutos, tá ligado? E eu olhei assim, a galera, todo mundo, sou seu fã, todo mundo. Falei, mano, como é que os caras estão dormindo, velho? É, viralizou. Cê, é, então eu falei, mano, como é que vocês é meu fã, que eu só tô dormindo, velho? Não tô fazendo nada, não falei nada, vocês é meu fã, aonde? Consegui começar a tirar onda, tá ligado? Aí, tipo, né? Aí eu peguei, não sei o que, ó, o negócio é o seguinte, eu falei, já falei, o negócio é o seguinte. Se vocês me seguirem lá no Instagram agora e bater... Que eu tinha... Mano, eu não tinha nada de seguir. Eu tinha uns 2 mil. Uhum. Meu primeiro Instagram, João Underline Oficial lá. Uhum. Aproveitando, segue a gente no Instagram. Como é que é o seu? Juan Underline Oficial e Juan Victor Prêmios, hein, galera? O meu é o Junior Sati. Sérgio Morales Choco, com X. Segue todo mundo lá. Aí foi o seguinte, eu falei, se bater 5 mil seguidores no meu Instagram, eu vou lá naquela rodovia que vocês estão vendo os caminhões passar lá. Eu vou pra lá. Só fiz isso aí e fechei a live, mano. Daqui a pouco, pum, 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 3, 4... Mano, aí bateu uns 4.500. De mil e pouco, 4.500, 3 mil seguidores. Sim. Não bateu. Aí o que eu falei? Então não bateu, então não vai ter, não. Vai ter live no telhado de novo. Fui lá, live no telhado de novo. Passou uns 2 dias, mano. Aí eu fiz essa live de novo. Mano, bombou de novo. 25 mil pessoas. Ah, não, voltando ao assunto. Eu fiz essa live, aí eu fechei, né? E comentei o pessoal seguindo. Mano, todo mundo, meus amigos, tudo mandou mensagem. Mano, só dá você no Facebook, que não sei o quê, que não sei o quê. Por quê? Deu 20 mil pessoas simultâneas. Uhum. Já sobe pro top. Só que, de total, sabe quantas pessoas tinham assistido a live? Geral, assim. Em 50 minutos, 2 milhões e meio. É, nossa, é muita gente. 2 milhões e meio. Aí eu vi lá, tinha, tipo assim, 40 mil compartilhamento. É tudo em 50 minutos. Eu falei, caraca, mano, tipo, todo mundo... Aí os comentários, tipo assim, nem começou a pandemia, eu já tô assim, assistindo um cara dormindo. Tipo assim, esses memes, tá ligado? Aí começou a página postar, um monte de postar, mano, muita página postando, mas tipo assim, do Instagram famosos, né? Que eu não lembro muito da época. Viralizou bastante, a galera usa até hoje, às vezes o pessoal pega a minha foto eu dormindo no telhado, tipo, tira um print, sobe lá no TikTok, aí coloca o quê? Coloca uns barulhos de tiro. Aí não é só eu dormir no telhado, no meio de tiroteio. É as pessoas, o cara tá dormindo no telhado em cima do tiroteio, mas juro pra você, as páginas árabes, tá ligado? Os caras usam a foto lá, tipo, 20, 30 mil pessoas assistindo, velho. Eu falei, caraca, mano, 20, 30 mil pessoas, e mano, todo mundo mandando rosa, mandando aqueles negócios pra ganhar dinheiro, o cara enchendo o rabo de dinheiro e eu nada. É verdade, era TikTok já. TikTok. Né? Aí, não, que até hoje o pessoal pega essa imagem de eu dormir. Ah, é mesmo? É, então, é isso que eu tô falando. O pessoal pega a imagem, a fotinha. E faz fake, né? É um fake, tipo, fake como se fosse eu, tá ligado? Mas não, não é eu. Tipo assim, é alguém que subiu lá e tá todo mundo. Você vê, é chinês, é japonês, é todo mundo comentando. Aí eu peguei, fiz a segunda live, né? Bombou de novo. Aí a terceira que, tipo assim, que deu uma alavancada em mim. Tipo, foi a live dormindo na rodovia. Na rodovia? Na rodovia, no Rodoanel, na verdade. No Rodoanel. Você foi pro Rodoanel? Fui, mano. Foi pro Rodoanel. Mas era o quê? Era um viaduto, alguma coisa assim? Era o Rodoanel mesmo. O Rodoanel. Porque tem os viadutos ali. Aí você ficou perto do lado assim? Ou... Sim, eu fui tipo de noite, era umas 8 para 9 horas. Que eu acho que eu comecei a live, era umas 9. Aí eu fiquei no acostamento. Uhum. Então, tipo, tem um acostamento, mano. Aí caminhar. Tipo assim, de onde eu tava? Tipo, aqui é só indo. E do outro lado é só voltando. Então eu fiquei. Eu tô deitado aqui, ó, e os caminhões tá passando aqui, eu nem sei, não tô nem vendo de frente. Então só. Mano, eu lembro que passavam uns caminhões, mano, que jogavam um vento, velho, que me desembrulhava toda hora, velho. Que eu levei um cobertorzinho. Esse aí você aguentou a noite toda ou foi? Não, todas as lives eu acho que não passou. Ó, teve algumas que até durou mais tempo, mas todas dormindo não passaram de 50 minutos. Sabe o que aconteceu nesse dia, mano?
foi muita gente que assistiu a live em 50, ó, 50 minutos. Eu lembro que eu peguei o celular para vir lá, que eu levantei para olhar, para falar com a galera. Tava 55 mil pessoas assistindo, simultânea. Uhum. Então, muita gente, tipo assim, 55 mil pessoas em 50 minutos. Eu até comentei com um amigo, foi o Diego, um amigo meu, ele me levou lá. Mano, eu não tinha internet. Você tem noção, não tinha internet. Eu falei, vou fazer live como? Não tem internet no meu celular. Vou levar esse colchão como lá pro Rodonel. Eu chamei um amigo meu, ele falou, demorou, coloca em cima do carro, nós colocamos. Jogo lá, tchau. Eu roteio pra você lá e você faz lá. E depois nós voltamos embora. Eu falei, demorou. Aí eu falei, mano, eu juro pra você, se tivesse ficado mais umas meia hora, eu batia 100 mil pessoas, velho, na live. Eu tinha certeza, mano, tinha certeza. Sim. Sabe o que aconteceu? É. Tem uns caras lá que é filho da mãe, mano. Cheguei lá, antes de eu começar a live, nesse Rodonel os caras vão correr, maratonar, sabe? Fazer a corridinha, velho. Eu peguei. Os caras pegou e falaram, espera os caras passar, mano. Vamos torcer pra esse cara não voltar, senão, mano, vai quebrar a live. Porque os caras, tudo meus amigos lá, que da onde eu morava lá, de Itaquá. Sim. Os caras correndo. Mano, aí eu fiquei 50 minutos, daqui a pouco os caras começam a voltar. Mano. Começa a voltar, um monte de amigos, um monte de... Os caras, salve, não sei o quê, mano. Tinha 50 e poucos mil, as pessoas, mano, os caras tá tirando, todo mundo xingando eles, mano. Os caras, deixa o cara dormir. Deixa dormir, vai sair a live, cara. Pô, não ia atrapalhar minha live, não sei o quê. Eu falei, galera, não dá não. Aí o pior, aí fechei a live, fechou, não sei o quê. Mano, o pior, sabe o que foi? Assim que eu fechei a live, esses caras ficaram lá. Tipo assim, eles foram, aí a saidinha, eu fiquei bem na saidinha do Rodonel. A entradinha e a saidinha pra eles irem pra baixo. Eles ficou meio que ali do cantinho tomando, chegou caldo de som, o cara tomando cerveja. Mano, eu fiquei 5, 10 minutos lá, daqui a pouco chega 3 doidos. 2 doidos e uma doida. Ixi. Mano, eu vindo lá, os caras vindo lá no meio do escuro, mano. Um celularzinho. Ah, eu já assustava. O Rodonel, os caras vindo andando, tipo, três caras e uma menina. Os caras com um celularzinho, eu falei, mano. Aí ele lá, os caras começaram a gritar, ele lá, eles falando de mim, né? Ele lá. Aí os caras, deve ser seus fãs. Eu falei, como assim? Aí os caras chegou. Aí, ó, tamo ao vivo aqui. Aí, encontramos ele. Os caras estavam não sei na onde, mano. Os caras pegou o Rodonel andando pra me procurar. Que eles acham que eles descobriram onde eu tava. Aí, três loucos, os caras falaram, mano, aqui, ó, tô ao vivo aqui, ó. Tá todo mundo te esperando aqui. Mano, o cara tava com 400 pessoas na live pra mim achar lá no Rodonel. Agora você vai dormir de novo. Achou. E te achou, né? O cara acho teve o cara, a missão. É, não, acho que o cara escreveu lá, fez uma live dormindo na rodovia, procurando o cara da rodovia. Alguma coisa que ia ver pra tá tudo isso de gente, mano. Vou acordar ele. É, tipo assim, ele falou, mano, eu vou, tô indo até o cara da live, tá ligado? Acho que, mano, muita gente. Aí, sabe qual era o propósito da live? O cara chegou lá, mano, não sei o que aqui, ó. Eu dei um salve, galera, que não sei o que. Todo mundo nem sei acreditar. Caraca, ele mesmo, ele tá aí na rodovia mesmo. É verdade, tá dormindo. O cara era pra provar que eu realmente tava lá. Não, mas a live é um negócio seguinte. Nós tá vendo que você põe os duendes, os bagulho aí, entendeu? O bagulho é o seguinte, pô, é só pra fechar com chave de ouro, você dá uma puxada aqui nessa maconha aqui, não sei o quê. Eu falei, oxi! Eu falei, oxi, como assim? Nada. Não, pô, não fumo não, que não sei o quê. Não, mano, mas você não gosta dos duendes? Eu falei, oxi, mas o que tem a ver duende, velho? Eu não vou pra Santo Tomé das Letras. É, pô, eu falei, mano, eu só tenho um duendinho que eu comprei na estrada aqui que tá me dando sorte, mas nada demais. Eu quero, não, mas vai ficar épico aqui na live aqui. Ele falou pra galera que eu ia fumar na live dele. Então tá todo mundo esperando aí levar lá. O cara falou, não, tá doido, não sei o quê. Aí fechou a live, os caras foram embora. Eu falei, mano, os caras loucos, velho. Você é doido? Mas aí... Foi nessa época que você acabou crescendo no Instagram mesmo? Hoje você tá com 2 milhões, né, de seguidores no Instagram? Tenho. Nessa época aí eu acho que eu cheguei a ter 25 mil. Tá. 2020 pra 21. Eu meio que eu fazia algumas fases. Minha fase das lives foi do meio do ano até dezembro. Mano, eu lembro até hoje, minha última live. Tipo assim, essa aqui é a última. Poderia estar estourando, poderia que for. Mas eu falei, mano, tem que encerrar. Tudo começa, tem que encerrar um dia. Então eu peguei. Fiz essa live e a live de encerramento foi fazer um churrasco na rodovia, tá ligado? Que aí foi tipo assim, pra finalizar, falei, galera, é isso, última live. Continua acompanhando o Instagram, que agora vai ter os vídeos lá e tal. Mas foi aí, aonde eu terminei as lives, né? Só que teve picos, né, de repercussão. Tipo assim, que nem teve uma repercussão da live que eu fui assaltado. Então, é isso que eu ia te perguntar. Cara. Essa live que foi assaltada aí, eu abri uma caixinha de perguntas no Instagram. Muita gente perguntou. Falou assim, pô, fala da live que foi assaltado. Eu falei, uma live que foi assaltada? Foi, eu fiz uma live, o nome da live era Parado na Rua Até Ser Assaltado. Ah, nossa, estatística total. Entendeu? Vou ficar aqui. Entendeu? O negócio era o seguinte... Peguei, coloquei um celular em cima da... Que eu morava em Itaquá, em Itaquaquecetuba. É um lugar que é de periferia, velho. O negócio é moto pra lá e pra cá, você não sabe quem tá lá. É onde o crime não dorme. O crime não dorme lá. É, entendeu? Só que hoje o Tatuapé tá mais perigoso que lá. Pessoa que mora aqui... Aqui a ZL tá daquele jeito. Os caras tá vendo que lá tem carrão, tem motor, tá em tudo roubar lá. Agora não tá ninguém, não tá nem mais lá em Itaquá. Mas nessa época ainda eu peguei um pouquinho de roubo. Aí eu peguei, eu lembro que eu coloquei o celular lá.
e fui pra rua, mano. Era tipo assim, sábado pra domingo, meia-noite. Mano, minha mãe tava dormindo, meu pai tava... Ninguém nem sabia dessa live, mano. Se a minha mãe e meu pai ver, vixi, ia dar treta. Só sei que eu coloquei o celular lá, na parte de cima, que ele morava em sobrado, coloquei na parte de cima, então ninguém vai ver, mano. Tava na casa sobrado e eu fiquei do outro lado da rua, parado, tipo, à noite, madrugada. Fiquei lá com o celular na mão, assim, meio que, tipo assim, só esperando alguém vir, tá ligado? Não assim, literalmente assim, mas tipo assim... Mostrando, tá? É, tipo, você quase fez uma plaquinha, escrito assim, me assalte. Mas eu fiquei com o celular, mano. Aí eu lembro que eu fiquei uma hora e pouco, acho que essa primeira live aí. Mas tá muito frio, velho. Falei, mano, não vou desistir, galera. Os ladrões estavam dormindo. Mano, passou carro, tá passava carro, passava moto, mano. Os caras ficavam olhando, só que não aconteceu nada. Aí vamos pro segundo dia, que aí foi domingo pra segunda. Que aí foi onde aconteceu, que foi o quê? Mesma coisa, coloquei o celular lá em cima escondido, desci com R$60... E um celular que não funciona. Tipo assim, era um Moto G que não funcionava. Eu falei, mano, tipo assim, tava bem conservado. Qualquer coisa eu falava que... Se os caras perguntavam, eu falava, tá descarregado. Entrega o... É, entrega o negócio. Fiquei esperando, mano. Essa live durou 48 minutos, velho. Eu acho que os caras, tipo, devem ter passado no dia seguinte. Falei, esse cara de novo tá aqui, tá querendo ser roubado. Eu acho que eles pensaram isso. Agora eu roubo ele. Assim, então, ele tá vacilando, esse cara. Ele tá pedindo. Acho que ele deve estar pedindo mesmo. Aí foi... Era 48... dois caras numa moto. Dois caras na moto, né? Clássico, padrão, né? Padrão. É padrão. E eu já tinha sido roubado sem gravar antes, né? Lá na mesma, na minha rua já, uma vez. Os caras me roubou meu celular. Já sei como funciona. A gente que é cria da ZL, a gente vê dois caras numa moto, a gente já... Pô, você já procura um lugar pra se abrigar. Começa a orar ali, filho, e torcer pra não ser roubado. É. Aí eu peguei... Mano, passou pior que eles passaram umas duas vezes, velho. Se você assistir a live de novo, você vê, eles passam mais ou menos uns 20 minutos antes. Eles percebem que eu tô lá. Eles ganham a cena, né? Eles perceberam. Aí depois, no final, né? Mais ou menos no final, não. Mais ou menos 10 minutos depois, eles passaram. Aí eles passaram, olharam de novo assim e... Mano, quando deu retorno, já era. Agora. Falei, agora. Aí os caras pegou, chegou em mim, é o cara de trás. Mão pra cabeça, que não sei o quê. Tipo assim, eu falei, oxe, é policial agora, mão pra cabeça? Eu já tava, tipo, quase que eu falei, você é policial aí, agora? Cidadão. Tipo, se só quer roubar, chega pedindo as coisas. Passa o celular, não é mão pra cabeça. Cara, mão pra... Você pode ver que na live ainda foi isso aqui, tipo assim. Mano, aí o cara veio, enquadrou eu... Falei, mãe, tu acha que esse cara é policial, velho? Se o cara foi pra cabeça, começa assim. Aí ele pegou, o que é isso aqui? Eu falei, meu celular. Entreguei o celular, isso aqui. E eu tava sem carteira. E a carteira, cadê a carteira? Eu falei, mano, tua carteira não, só tem um dinheiro aqui, velho. O que você tá fazendo aqui? Eu falei, mano, tô aqui na casa. Eu não lembro, mas eu falei que eu tava esperando alguém na casa do meu amigo, porque eu também vou falar que eu moro lá na frente, sim, né? Sim. Não dá brecha. Uhum. Eu tô na casa do meu amigo, alguma coisa assim. Pegaram, mano, arrancaram meus negócios. E o pior, sabe o que é, velho? Até os caras. O cara pegou, me roubou e eu desce. Os caras mandou descer, tipo assim. Mano, o cara morreu a moto na live. Tipo assim, mostra o cara morreu a moto. Ele saiu. Foi. Ajuda a empurrar aqui agora. Volta aqui. Os cara foi com o garupa, tipo assim, empurrando o bagulho pra ir. Ligou só lá na frente. Puta. Aí daqui a pouco, mano, eu tava com raiva. Eu falei, mano, eu tô acreditando que esse cara vai ficar enrolando aqui pra sair, mano. Aí conseguiram ligar e foram embora. Eu voltei já assim, comemorando. Ó, galera, fomos roubados, meu ser mano. Vamos colocar o link dessa pegadinha aqui na descrição, ó. Entra aí, quem quiser assistir. Aí eu lembro que, tipo assim, eu peguei, fui assaltado. Aí eu saí comemorando. Aí eu não sabia quem tava assistindo, mano. Nem, na verdade, eu nem sabia se a live tava no ar. Mas essa live, ela já era considerada pegadinha ou não? Meu, não é uma pegadinha, é uma live. Porque depois você migrou pra pegadinha, né? Mas... É, então eu tinha que fazer as pegadinhas antes, aí depois, né? Porque, tipo assim, eu já era doido, eu já fazia umas loucuras, tá ligado? Então isso era só mais uma loucura que eu tinha feito. Que eu gravava em 2015, 16, 17, 18, 19, 20 foi as lives. Nessa época você chegou a gravar com o Zóio? Alguma coisa? 2000, gravei. O Zóio é insato na loucura. O Zóio, mano, aí eu fiz essa aí, mano, eu lembro que eu cheguei, que eu não saí, igual eu falei, eu vou entrar no assunto do Zóio. Eu cheguei em casa, eu não sabia. Falei, mano, porque você tá lá, ó. O celular tá lá em cima. Você não tá com o celular pra não olhar nada. Você nem sabe se tá realmente funcionando. Já pensou, não tá gravando? Desligou, descarregou, alguma coisa? Ainda perdi o celular. Tá ligado? Tipo, eu só tava pensando nisso, eu comemorando. Aí a ficha caiu quando eu comecei a subir escada. Falei, será que se gravou? Uhum. Aí eu vi, eu dei uma liga. Falei, mano, ó. Conseguimos, cara. Eu falei pra vocês que ia ser roubado. Tipo, você batendo o peito como se fosse morto. Eu falei que... E os caras é trouxa. E eu ainda falei, os caras é trouxa. Roubou aí, ó. Roubaram os... A única coisa que eles vão usar é os R$60. O celular é falso, que não sei o que lá, mano. Comecei a aloprar os bandidos na live lá. Os caras é trouxa, que não sei o que. E ainda sei que morreram a moto deles lá. Comecei a fazer piada. Pô, o cara, eu fui assaltado, eu fui roubado e eu ainda tô zoando os caras. Exatamente. Tipo, mano, o cara é muito audacioso, né? Tipo assim, assaltado. Aí, mano, eu lembro que no outro dia eu catei, mano, eu gostava de soltar a parada e eu não olhava mais nada. Não olhava mais comentário, deixava o couro comer. Deixava rolar.
Mano, eu lembro que eu acordei no outro dia, juro pra você. Acordei no outro dia, mano. UOL, Band. A Globo, acho que não. O G1, acho que não. Mas o UOL, Band, SB... Mano, tinha um Léo monte... Léo Dias. Léo Dias. Mano, todo mundo me querendo conversar comigo, que tinha estourado um monte de live. Eu tava em alta, todo mundo tava pedindo live. Rei das lives, aí, não era? Que colocaram... começaram... Rei das lives, eu lembro da foi, parte. Os seguidores começaram a falar, o rei das lives, que não é Gustavo Lima, não é Bruno... É você, mano, é Juan. E o cara, tipo assim, já tava começando, falei, caralho, rei das lives, Eu comecei, falei, tá bom então, ganhei, mano. Ganhei dormindo. Aí eu quase que eu comprei uma coroa na época. Falei, mano, vou zoar. E minha coroa era minha touca. Todas as lives, você pode ver, eu tô com a touquinha vermelha. Todas, não tem uma todas. Live. Todas. Era, tipo, mas é o quê? É uma superstição? Alguma coisa assim? É como se fosse o chave. Chave não tem a chave. Tem a... É a mesma coisa aí. Eu tinha um amuleto, vermelho, um amuleto da sorte. Aí os caras faziam vários memes, tipo assim, o diabo contra o cara da touquinha vermelha. Aí, tipo, matando o diabo, tá ligado? Tipo, o cara desafia tudo. Uhum. Aí eu lembro que, mano, aí eu dei entrevista pra UOL, tá ligado? Mano, eu falei mó da hora, que não sei o que, não sei o quê. Daqui a pouco, os caras da UOL, eu não vou nem falar pra não dar polêmica. Mas os caras da UOL, eles, eu falo alguma coisa, eles. Corta 20% do que eu falei, distorce um pouco ainda. E coloca um psicólogo lá. O psicólogo falou assim: é jovem. Como é que ele falou, mano? Jovem. Jovem problemático. Jovem tem tendência a fazer merda. É, mais ou menos isso. Assim, tipo assim, mas caramba. Tipo assim, uma humildade, o cara mó da hora trocando ideia, o jornalista trocando ideia, dando risada, não sei o quê, na hora lá, você falou, mano, tá tirando, velho. Quero até tirar. Não, falou assim, jovem tem comportamento perigoso que não sei o quê. Falei, pô, não foi, eu tô fazendo. Incentiva nada. Outro jovem. Só tô parado na rua pra ser assaltado, que eu não tô dando perigo pra ninguém. Quem tá dando perigo é os ladrões aí, os caras que tá, não? Uhum, que perigo exatamente. Eu tô oferecendo? Eu não tô oferecendo nenhum perigo. Exato. Quem tá dando perigo é a rua, velho. Tá ligado? Aí. Nossa senhora. Aí, tipo assim, aí eu fiz várias, mano. Aí, ó, só pra contar. Fica à vontade. Eu fiz dormindo no Rio. Dormi no Rio, peguei um colchão inflável, fui pro Rio, mano. Eu sempre que eu parei lá no meio do Rio, lá e tudo ao vivo, tá ligado? Entendeu? Mas aí você colocou o celular dentro em cima do colchão e foi embora? Não. Fui parado aqui na beira com meus amigos que foram aqui parados e eu fui indo, tá ligado? E os caras filmando, eu lá, lá ninguém. No Fix, é, tá ligado? O engraçado era isso. Mas tá você sabe nadar? Não, não sei nadar. Era um colchão inflável, tá ligado? Mano, eu só tava contando com Deus ali pra não furar, pra não morrer afogado, tá ligado? Porque, tipo assim, eu fui, mano. Não tinha medo de nada. Aí eu peguei. Eu fiquei imaginando você assim, o que dá pra eu fazer? Ah, eu vou descer esse rio. Tipo, caramba, uma ideia avulsa. Não, mas as ideias vinham assim, tipo assim, ou a galera, mano, tinha comentário que tinha muita curtida, mano. Sim. Tipo assim, muita, muita curtida mesmo, mano. Aí às vezes eu falei, mano, o pessoal tá pedindo bastante. Dormir no supermercado era maior que o pessoal mais pediu, não foi nem outras, foi dormindo no supermercado. Os caras queriam que entrasse no mercado, me escondesse, esperava o mercado fechar a noite. Pra mim ficar lá dentro sozinho e dormir. É bem negócio de criança, né? Sonho de criança. Sim, sim. É pequenininho. Eu falei, mano, vou tentar. Só que eu fui duas vezes no mercado no mesmo dia. Fui no mercado, tentei, mas a segurança me tirou. Aí tinha o mercado, tava quase fechando lá. Tentei me esconder, só que tinha muita gente e eu não consegui. Essa foi a única que eu não consegui. Aí eu fiz também uma... Deixa eu ver. Foi dormindo no telhado. Vocês não pediam em loja de colchão? Alguém pediu? Ah, pega uma loja de colchão. Não, tá pior lá. Que não, velho. Pior que não. É, era uma boa também, né? Tinha, deixa eu experimentar esse colchão e dorme no negócio. E uma que eu fiz que era falando Neymar por 24 horas. Neymar? Neymar. Fiquei o tempo todo. Neymar. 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 Mano. E ficou? Você ficou assim? Oxe, é louco, pô. Ficou demais, pô. Ó, pra você ter noção, eu falei tanto Neymar que eu sonhei com o cara à noite, velho. Até sonhei com o Neymar à noite, mano. Imagina. O negócio, tipo, você assim, invocou ele, não, pô. E todo mundo, cala a boca, não me chama mais. E o pessoal compartilhava lá e Neymar ainda. Tipo, você já fala, Neymar ainda, o pessoal compartilhava Neymar, tá ligado? Mano, todo mundo compartilhava. Não sei se vocês lembram na época, Neyday. Quando colocaram Neyday, que era todo mundo no Facebook colocava foto do Neymar. Você lembra de alguma coisa assim? Eu lembro. Neyday, eu lembro desse negócio. Então, aí. Foi em 2000, foi essa época, por isso que eu fiz essa live. Todo mundo, tipo assim, eu falei, mano, tá todo mundo colocando foto do Neymar, vou fazer uma live falando do Neymar. Fiquei 24 horas falando do Neymar, mano. Acho que zicou o cara não ganhou mais nada. Depois só se machucou, né, velho? Zicou o cara, né, mano? Na nossa caixinha de perguntas, a mais surgiu foi dúvida de pegadinha, tudo. Mas eu percebi, atenção, que tem muita gente que pede dinheiro pra você. É isso? Uhum. Eu postei na caixa e o pessoal, pô, me ajuda com tanto. Pedir dinheiro agora. Falar, aí eu falei, mas eu não entendi. Tipo assim, eu tava esperando uma pergunta. Pô, uma ação social aqui do nada. Falei, pô, do nada. Vou até falar com ele lá na hora do episódio. Se quiser fazer um pix aí pra uma galera, pô. Não, é como eu disse. Tipo assim, eu já fiz de tudo, mano. Já fiz de tudo. 2021, foi 21 pra 22. Foi 2021 pra 22. Que aí foi onde, tipo assim, eu cresci muito. Uhum.
E foi quando eu comecei a mandar Pix mesmo, mano. O que eu tava ganhando, eu tava mandando, tá ligado? Tipo assim, ah, ganhei 10 mil reais nesse mês. Gastava todos os 10 mil reais mandando pros outros, tá ligado? Mas voltava em dobro isso, né? Porque... É, volta, né? Bastante. Tipo assim, você acaba crescendo, você acaba ganhando seguidor, o pessoal começa a gostar de você, começa a te seguir, começa a pedir também. Então, tipo assim, foi virando a bola de neve, mano. Porque tem, eu vejo na sociedade hoje duas vertentes. Uma que vocês que falam, ajuda, mas não posta, e o posta mais ajuda. Sim, né? Sim. Eu sou muito fã do John Leitão. John Leitão, muito bom. John Leitão, cara, esperamos você aqui, você é fera demais. Não, ele é top, velho. É assim, eu acompanho ele, ó, das antigas, quando ele nem tinha nem 50 mil inscritos, negócio assim. Muito bom. E ele sempre teve a mesma postura do primeiro até o dia de hoje. Então, quer dizer, pô, o cara tá fazendo de coração mesmo. Sim. Tipo assim, ele usa a internet, a via dele, pra fazer a boa ação, né? E os vídeos são emocionantes do cara, velho. O cara vai pra rua... Pra mim, quem comenta, ah, não, não posta, fala assim, pô, vai, é um incentivo a galera ajudar. Mas eu acho que, tipo, não tem problema postar, velho. Você quer postar? Agora, exemplo, fica chato se o cara, tipo assim, mano... Ou chato mesmo, você vê que o cara tá empurrando, tipo assim, tá vendo, tipo, mano, se você tá fazendo um negócio, tá, ajudou, é isso, tá ligado? É isso. Não importa se gravou ou não. Igual, mano, eu mesmo, tipo assim, eu ajudo mais fora do fora das gravações do que na própria internet hoje em dia. Tipo assim, é o motoboy que vai lá em casa lá, o cara, tipo assim, eu vejo que o cara é humilde, às vezes atraso 5 minutos desse, ajudo ele, eu tô na rua, vejo alguém, ajuda, eu sempre dá uma graninha a mais. Tô sempre ajudando a galera. Sim. Só que eu não posto, aí o pessoal fala, nossa, é porque eu sou muito low profile, eu não gosto de postar nada na minha vida, velho. Sim. Nada, eu sou uma pessoa que eu não posto literalmente nada, eu só posto meus vídeos, quem me conhece é por causa dos meus vídeos, das minhas lives, meus conteúdos, tá ligado? Então, tipo assim, eu não sou de ficar postando, ah, ajudei tal pessoa, não, mano. Sua rotina, do tá ligado? Mano, eu prefiro viver, tipo assim. E viver, tá ligado? Sim, então ajuda as pessoas, tipo assim, por fora. Às vezes ajudo, não falo nada, tá ligado? Junto de coração, a pessoa vai ficar feliz. Vai ser marcante pra pessoa, que a pessoa me conhece, eu ajudei ela. Então aí, voltando ao assunto, foi a fase que eu comecei a fazer as caixinhas de pergunta, né? Aí eu comecei a responder, aí o pessoal começou a pedir Pix. Eu falei, mano, tipo assim, manda vintão. Falei, cara, o pessoal mandou, tinha acabado de lançar. Mano, tipo assim, o pessoal pedindo a caixinha de perguntas, eu falei, mas se eu postar isso aqui, as pessoas vão começar a me seguir querendo também. Tipo, eu tive uma sacada que eu fui primeiro. No Quai, eu comecei a postar só lá no Quai. Eu falei, não vou postar no meu Instagram, postar no Quai. Mano, foi muito, tipo assim, eu lembro que eu tinha 25 mil seguidores e uma semana eu tava com 70, 80. Nossa. Só de postar no Quai, não postar nem no Instagram, pra você ter noção. O Quai e o TikTok viraliza muito mais, né? Então, Eles entregam muito mais. Mas naquela época era ainda mais, entendeu? Naquela época ainda, hoje em dia, todo mundo já tem TikTok. Naquela época ela tinha muitas pessoas, só que não era todo mundo que postava ainda lá. Que gerava conteúdo. Entendeu? E eu era 2021, entendeu? Que eu fiz isso aí. Então eu postei um tempo, eu lembro que, tipo assim, em 22 eu já tinha 200 mil seguidores. Nessa época você chegou a fazer muita collab, assim? Não, nunca fui de fazer collab com ninguém. Não faço. E a collab ajuda pra caramba, né? Ajuda, ajuda. Hoje em dia eu faço, mas do ano passado pra cá eu comecei a fazer mais. Porque, até porque, tipo assim, como eu tava fazendo conteúdo ajudando, de Pix, não tem porque eu fazer. Quem que faz isso aí, tá ligado? Tem um amigo meu, Mar Ferreira, o André, os meninos fazem também, e de vez em nunca nós fazemos uma collab. Só que não é igual na pegadinha. Igual a pegadinha, eu e o Ítalo Senna, nós fazemos várias collabs. Eu falei, acho que foi um mês atrás, né? Sim. Eu pra você ver como conspira as coisas, né? Falei, mano, vocês já viram a pegadinha do cara chupando churros, mano? Eu juro, eu chorava de rir. E ele, não, eu nunca vi, eu mostrei e tal. E aí eu lembrei, eu falei assim, puta, eu vou fazendo bagulho aqui, mano. Aqui na Silva Romero, né? Aqui ali do lado ali, tal. Mano, ali foi loucura, aquela pegadinha. E o Ítalo é avançadíssimo, né, cara? Ele é, mano... Muito não, engraçado, ali, velho. É, pra mim é o 01 das pegadinhas, velho. Pode, os caras podem falar o que for de todos. Eu respeito todos, acho todos top, mano. Todos muito engraçados. Mas é pra mim, de engraçado. O cara é engraçado, velho. Na hora da pegadinha... Naturalmente, né? Naturalmente. Ô, Pedrão, você consegue jogar aí o vídeo do YouTube, do churros? Acho que a gente já deixou no esquema aí, velho. Naturalmente, ele é engraçado, né, cara? É, ah, lá. Ele. E é o Cazé reagindo, né? Esse é o Cazé reagindo. Meu, e é... Aí, ó, essa parte aí. Vasco da Gama. Espere o processo. Chupar o churro. O cara já tá puto ali. Já tá bravo. Você sai daqui, é porque eu tô tentando achar o shopping da tua pé. Mano, ele é muito engraçado, velho. Nossa, é só me dar uma ajuda.
A voz dele é engraçada demais. Só um pedacinho do chorão. Pode chorão, né? Chorão. Foi com gosto, né? Não tem como. Eu fiz a mesma cara agora com o Cazé, mano. Não tem como você não sentir vergonha. Olha o cara. Que isso. O cara mete um hoje em dia é tudo isso, né? Ixi. É que ele ficou assim, ixi, mano, ixi, ixi. Aí eu comecei e falei, ixi, também, tipo, ixi, aí um, ixi, ixi, aí ele ficou bravo, mano. Aí ele fica bravo, ele começa, ixi, ixi, aí começa a ficar bravo. Só mostra aí o que vai acontecer. Dá pra voltar aí, Pedrão? Que aí a melhor parte é quando, tipo assim, a gente vai pra próxima, tá ligado? Travou o Cazé. Olha lá, tá metendo louco. Olha lá, ele aí é foda, velho. Olha lá. Tá tirando. Zoou meu churros. Zoou meu churros, mano. É esse cara aqui, mano. Deu dó dele, hein, velho. Ele ficou muito sem graça. Olha a cara dele quando começa a chupar o churros, ó. Mano, é mesmo. Ó, olha lá a cara dele, ó. E eu olho pro... Olha lá, todo mundo indignado. Essa reação não tem como. Ah. Vai se foder. Olha lá. E o outro não para de olhar a cara dele, ela disfarçando. Aí eu olho pra ele. É sério. Eu vou pro ganho do açaí. Eu ofereço mais ainda, tá ligado? As pessoas chupam. Pô, pega aí, meu. Né? Já chupou. Já o chupou tudo já? Esse cara não dá também, velho. O São Paulino. Esse São Paulino dá. Agora o Vasco vai? Ele falou, agora o Vasco vai. Mas calhou de ser aí, na hora. Aí lascou tudo, velho. Vixe. Muito bom, velho. A gente tá reagindo com o Cazé. E ele é vascaíno, né? Ele deve ter ficado doido, né? E eu sempre gostei do Vasco, velho. Sempre gostei do Vasco. E aí ele tá assistindo os vídeos, eu falei, vou fazer homenagem pro Cazé. Olha lá, ele percebe só depois. Cara safado, E a sua reação é que melhora, porque você fica tipo, ih, mano. É, tipo assim. Você não ficou puto com o cara, não, entendeu? Não, não fica. Isso que buga as pessoas. Sim. Tipo assim, mano, eu já estaria xingando esse não, cara. Todo mundo tiraria na hora, tiraria o negócio, junto, tirava o chuzão. Exatamente. Ô, tiozão. Eu fico olhando, ó, cara de bravo. A sua cara também, né? Você fica olhando, tipo. Tiozão sem entender nada, velho. Não, esse tiozão é os melhores pra fazer essas pegadinhas, tipo um tiozão. Olha que ele vai ter o pé. Tá fazendo. Eu começo a falar. Achei ele pediu feijão pra pegar um pedacinho. Ela começou a passou a língua. Isso aí. Ele saiu até fora. Ele saiu, ficou sem graça. Você viu a hora que ele tava puxando aqui? Eu vi, aí eu parei pra confirmar. Aí a melhor parte pra mim é quando eu falo que eu vou lá, atrás dele. Aí os caras estavam lá. Aí bugou tudo. Quebrou a quarta parede. Quebrou, pô. Assim, mano, o cara, eu tô falando mal, o cara gostou do bagulho, né? Tá, essa aí você mandou bem, nessa aí. É o que buga a galera mesmo. Aí aqui eu já chamei ele pra pegar, pra bater no Ítalo, ó. Vamos lá pegar ele lá, vamos lá pegar ele lá. E o cara foi atrás. E tem o 2 também, né? A parte 2 e tal. Tem várias. Deixa tem aqui várias. Deixa aí na descrição. A galera vai gostar. Beleza, Pedrão, pode tirar aí. Ô, Rua, mas emendando assim, irmão. E teve alguma pegadinha que deu merda?
olhando o que tá acontecendo aí. Mano, pegadinha que... Você fala, nossa, deu essa ruim, deu, quase deu ruim. É tipo as do Ivo Holanda, que você sai correndo pra não apanhar. Meu, né? Teve uma que, tipo assim, a gente soltou até no YouTube. Meu canal, tava até comentando com ele. Todos os meus vídeos de 2015, 16, 17, 18 estão privados. Ninguém consegue assistir. Talvez um dia eu solto, entendeu? Vamos ver aí. Mas qual motivo, assim, você deixou privado? Porque, tipo assim, eu dei meio que uma... Lembra que eu falei que eu tinha dado uma parada em 2018 e voltei em 2020 com as lives. Então, meio que falei, mano, não vou deixar esses vídeos aqui agora. Uhum. Depois eu volto com uma coisa mais atual. Entendi. E até hoje tá privado esses vídeos. Mas teve um que... Eu não gostava de fazer muita coisa pra dar tão ruim, tá ligado? Tipo assim, tinha umas loucuras lá que poderia dar, mas nunca aconteceu. Acho que o mais próximo, assim, de acontecer alguma coisa ruim... Foi quando a gente foi fazer uma pegadinha, foi eu e alguns amigos, na praça, e que era? O negócio era o quê? Chegar no taxista, né? A gente ia chegar no taxista e ia perguntar quanto que era a corrida até o Santa Marcelina, que era um hospital lá perto lá. Aí o cara, né, chegou, quanto tá a corrida até o Santa Marcelina ali? R$12, bora lá? Bora. Aí o cara entrou no carro e o cara que tava atuando, que a gente ia revisar, o cara que tava atuando... Chegou do lado dele, o cara já dentro do carro, pode entrar lá. Não, vou aqui mesmo, pô. No 3 nós vai, hein? 1, 2, 3, saiu correndo, tá ligado? Saiu correndo, o taxista ficou bravo, mano. Tipo assim, ele falou, não. Aí ele pegou, não, eu falei que era o quê? Uma corrida. Daqui até o... Vamos correr, apostar uma corrida. Apostar a corrida. Aí mandou uma treta lá, os táxis começaram a xingar. Do nada, chegou um monte de policial e mandou nós entrar, mano, lá pra guarita lá, de Taquara lá. Falou, não pode estar gravando. Eu já entrei e gravava, vou gravar minha segurança. Não, era pra gravar não. Os caras desligou lá, tirou a lapela lá e começou a trocar ideia. Falou, começou a ameaçar. Não vou nem falar nada não, melhor nem falar. Né? É, isso. Foi aí igual, eles começaram a ameaçar nós lá, mano. Nós precisamos ficar uns dias sem gravar lá. Aquela pegadinha que rolou com o pessoal do Nordeste, que eles foram na porta do presídio. Chegou a ver um negócio desse? Que eles foram presos, mano? Não, mas era doideira. Mas os caras também... Mas passou daí, eu falei, passou do ponto. A gente, do taxista, era só a zoeira com o taxista. O cara ia ficar puto. Sim. Mas nada que ia mexer com a polícia, né? Nunca fez isso. Mas chegou a polícia, aí lá. Chegou a polícia porque os caras viram que nós tava arrumação demais, velho lá. O do Zóio, eu lembro de uma pegadinha do Zóio que ele tomou um socão no nariz, mano. Foi no trem, no metrô, né? Nossa. E assim, ele manteve a postura. Ele falou, eu tô zoando o cara. Foi, bicho. É, não, mas ele é doido, né? Ele é doido, velho. O Zóio é maluco, velho. O Zóio é resenha, velho. É engraçado. Da hora. E você passou, chegou uma hora que você migrou pra alguma coisa sobre futebol também, né? Você curte, né? Futebol, sim, né? Sim. Ah, ano passado eu fiz bastante conteúdo de futebol. Eu curto, mas igual eu gosto de fazer vídeo, velho. Que time você torce? Palmeiras. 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 Eu gosto de fazer vídeo. Tipo assim, não importa se vai ser de futebol. Eu tenho que gostar, tipo, eu gosto de futebol, eu gosto de dar risada, gosto de assistir os vídeos, tô postando muito vídeo react, comecei agora, tipo, postar vídeo react agora, um mês mais ou menos vai fazer, mas de tudo, tipo, eu gosto de gravar vídeo, então não importa o que é o conteúdo, dependendo, tem conteúdo que eu não faço, que eu falei, tem conteúdo, tem coisa que você não vai querer gravar, tem coisa que você vai querer gravar, só que eu não tenho muito problema com isso, então comecei a gravar futebol, dando opinião, tipo, mano, falando que é melhor, tal ou tal, isso, aquilo. Aí comecei a gravar. Aí foi uma coisa que eu inventei, que eu meio que voltei nas pegadinhas de futebol, mano. Fazendo anúncio falso. Tipo, você ficou sabendo aqui, o Arrascaeta acabou de fechar com o Palmeiras aqui. Os caras viralizava. A montagem assim, aqui, ó, o cara tá pegando aqui. O cara vai, sério, pô, aqui, ó. Olha aqui. E a foto do cara com a camisa. É, tipo, aquela camisa, bem-vindo. O cara, caraca, agora já era. Agora já era, pô. Aí eu era palmeirense, eu pagava quem torcia pro time. Você torce pra que time? O cara é contigo. Agora você se espelhou, hein, velho? Agora você se lascou, agora já não ganhava mais nada, agora não vai ganhar mais nada. Mano, começar a tirar onda com os caras. Tipo o Ney no Flamengo, do nada, assim, né? Eu fiz o Neymar no... Agora, acho que... Não sei se foi no... Eu fiz o Neymar no Vasco. Aí eu fiz o Messi no Flamengo, mano. Viralizou bastante do Messi no Flamengo agora. Já acreditaram? Acredita, pô. A maioria acredita, tipo, é muito difícil de a pessoa não acreditar. Nós entra na mente da pessoa, aí já chega um ator que tá passando ali, ele vê o que eu tô falando, é o ator, né? Você está vendo aí também, acabei de ver aqui, o cara viu aqui, o cara já falou comigo, o outro já também, então é verdade. Aí o cara começa a entrar, caraca, mano, agora vai, que não sei o quê, mano, mas dá dó, velho, dos caras, mano. Quando é contra o time dos caras, os caras ficam tristes, hein, velho. Pô, e aí falando nisso, chegou a hora do nosso quadro aqui, do nosso jogo, que é o Prefere Qual Nessa Porra? Prefere Qual Nessa Porra? Bora. Ó, a gente escreveu aqui o nome de alguns jogadores, aí você vai falar qual que você prefere. Boa, bora. Vamos lá. Neymar ou Vini Júnior? Neymar ou Vinícius Júnior? Isso. Neymar. Neymar? Eu prefiro Neymar. É. Neymar.
É, falei Neymar por 24 horas sim. durante tantos dias lá, velho. Se não preferir o Neymar também, tá de brincadeira, né? Exatamente. Neymar me... joga né? muito mais, né? Não, tá joga muito. Joga... Não, mas é só você ver, mano. O cara tem quase 100 gols na seleção, o Vinícius não tem 5. É, né? Tipo assim, você vai comparar, o cara tem quase 100 gols no Brasil, o Vinícius de 5 na seleção. E a seleção sente falta dele. Exatamente. É o que nós fala, tipo, o cara pode estar cansado, tá machucado. Mano, mas você sente falta, né, velho? Você vê o Brasil não faz gol, mano. É muito difícil o Brasil. Você vê que é um jogador e o jogador tá no Brasil. É Gerson. É... Sim. Messi ou Cristiano Ronaldo? Messi. Aí, aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, veio trajado. Mas sabe por quê? Né? Aqui foi só pra combinar com o Luke. Tipo assim, ano passado eu fui no Maracanã. Hoje tá fazendo um ano, mano. Tá olhando lá, até compartilhando stories lá. O ano que eu fui no Maracanã só pra ver o Messi. Porque depois do Ronaldinho Gaúcho. Você conseguiu ter acesso a ele? Chegou? Porque é bem difícil, né, cara? Mano, tem um segurança que é grudado nele, né? Sabe qual o único acesso que eu tive? Foi com a torcida, os caras apanhando na minha frente, velho. Tava aqui com a torcida do Brasil, os caras apanhando aqui, a polícia batendo os argentinos na minha frente lá. Você é louco, aí ele batia com gosto, hein? Mbappé ou Bellingham? Mbappé ou Bellingham? Mbappé, velho. Mbappé ganhou a Copa do Mundo, chegou na final da outra, o cara é brabo. Só nos bastidores que ele é meio... É, não, nos bastidores aí... Que falam que ele é meio arrombado. É, não, mas é igual eu falo, o cara, ego de jogador é inflamado. Independente, ainda mais se o cara ganhou tudo já, fi. É poucos que são humildes assim, né? É isso aí. Ronaldo Fenômeno ou Bruxo? Ixi, aí é difícil, hein, velho? Ó, igual eu falei pra você, se eu tivesse assistido o Ronaldo Fenômeno de 98, aquele da Inter lá, poderia falar que era o Ronaldo. Só que... Como falei, quem me fez apaixonar por futebol foi o Ronaldinho Gaúcho, 2003 ali, 2002. O Ronaldinho. Fera demais. Craque Neto ou Luva de Pedreiro? Aleatório essa aí. Essa é aleatória. Você vai ver daqui a pouco. A gente pegou os piores nomes. Aí você vai ter que falar qual que é o pior nome que você prefere. Craque Neto ou Luva de Pedreiro? Mano, eu vou falar o seguinte, vou fazer uma polêmica aqui, velho. Ih, olha, é exclusiva. Aqui é polêmica. Essa é exclusiva? Craque Neto, porque o Luva... Sabe quem que era pra ser empresário do Luva de Pedreiro? Quem? Eu. É, nada. A primeira pessoa que entrou em... Lembra do Alan Jesus? Mas você não deu golpe nele, não. Lá, não, né? Lembra do Alan Jesus? Porque todo mundo dava golpe nele. Você lembra do Alan Jesus? Foi mó bafafá esse tempo. Então, o Alan Jesus... Já entrou o Falcão, não foi? Isso, depois. Tocou a carreira, né? Antes do Alan Jesus, já tava certo. Eu ia trazer ele pra São Paulo. Tem as conversas tudo com ele aqui. Trazer pra São Paulo, mano. Olha. Foi em fevereiro. Fui lá pra Florianópolis. Já tava tudo alinhado. Falei, mano, depois que eu chegar, só vou passar meu aniversário uns 4, 5 dias aqui em Santa Catarina. Quando eu chegar, já vou comprar sua passagem de avião pra você vir pra São Paulo pra gente começar a gravar. E isso aí não tinha nem 100 mil no Instagram ainda. Ele era estouradinho no TikTok, só que ele tinha uma grande chance, tá ligado? E nisso aí eu peguei, comecei a trocar ideia com ele, mano, aí quando eu voltei, ele falou, aí eu falei, mano, como é que tá? Tá pronto? Vamos embora pra São Paulo e tal? Ele pegou e falou, mano, deixa eu falar pra você, já tem um parceiro aqui, gente boa, mano, tá cuidando das minhas coisas agora. Eu falei, como assim? Não, tem um parceiro aqui, gente boa agora, mano, o cara vai começar a cuidar das minhas paradas. Eu falei, mas então quer dizer que você não dá mais pra mim? Não, mano, agora eu tô... Empresário aí, gente boa, ele falava, gente boa. Se eu procurar aqui, mano, eu vou procurar o áudio aqui. É muito engraçado o áudio dele, tá ligado? Tipo assim, não vou brigar, tá ligado? Não tinha feito contrato nem nada, só falei, na parceria. Sim. Daqui a pouco eu vou voltar, pra São Paulo e a gente começa, porque eu arrumo um trampo bom pra ele também, tá ligado? Você tem uma visão de business, assim, né? Não, tipo eu sou assim, muito, velho. De muito. Olhar e falar assim, pô, isso aí, empreendedor. Um monte, velho. Você tem que ver o tanto de... Ah, o Ítalo Senna, igual o Ítalo Senna, assim, esses caras eu conheci em 2015. Não era ninguém. Tipo, se eu faço amizade... Exemplo, eu fiz amizade com você hoje... Tá ligado? Porque eu achei você bom, tá ligado? Sim. Tipo, você não tá estourando em nada, mas passa 2, 3, 4, 5 anos, o cara tá famosão, as pessoas, como é que você conhece ele? Mano, não era ninguém, tá ligado? É verdade. Tipo, não era ninguém, tipo, o que eu falo é famoso. Uhum. Entendeu? Aí foi o que aconteceu com o Luva, tá ligado? Aí ele pegou, aí tem até aqui, ó, deixa eu procurar aqui, ó, vou procurar o áudio aqui dele aqui. Eu acho que é isso aqui, ó. Vê se não é comprometedor, né? É, deixa eu só ver aqui primeiro. Escuta primeiro. Não, que é muito engraçado. Chegou a hora do quadro, botando o áudio, explanando já. Ele é muito engraçado. Explanando Luva de Pedreiro. Do jeito que ele fala, é muito engraçado. Ele foi pai, né? Foi pai recente. Foi pai. Aqui, achei. Vocês querem ouvir? Põe aí. Pode mostrar? Eu acho que é isso aqui. Eu acho que eu só vi uma parte, mas acho que é isso aqui. Valeu, meu parceiro. Você é o cara. Se Deus quiser, não chega lá. Meu parceiro. Ah, falando nisso, meu parceiro. Eu tenho um parceiro aqui, gente boa aqui, que tá cuidando minhas coisas aqui, meu parceiro. Gente boa. Um cara aqui agora que tá cuidando minhas coisas agora. Deu merda. Cara, gente boa retada, meu parceiro. Tá bom, a gente boa retada. Corta pra quando? Depois, tá ligado? Mano, e engraçado que vai bem no dia do meu aniversário, velho, que nós tava conversando. Ele ia ter falado nada, meu parceiro. Parabéns pra você. Parceiro, não diga um negócio desse, não, pai.
Sabia não, rapaz. Ah, fazer agora. Tá ligado? Aí na tranquilidade. Aí foi isso, nada contra, tá ligado? Só, tipo assim, achei que. É óbvio, né, mano? Chega, a moleque mora na Bahia, velho. Chega um cara cheio do dinheiro lá. Mas você perdeu o contato com ele? Mano, depois que ele começou a gravar os vídeos dele, de vez em quando vai falar, mas depois, hoje em dia, eu nem falo mais. Sei, a última vez que eu falei foi em 2022. Já manda pra ele, vem pra São Paulo aqui, ó. Tem, vamos... É, né? Então, você prefere o Craque Neto ou o Luva de Pedreiro? Craque Neto. Ah, Craque Neto. Então fechou, esse é o jogo do preferir um quadro nessa porra. Neto é monstro, velho. Sou fã do Neto. E aí a gente abriu, então, uma caixinha de perguntas no nosso Instagram, né? A gente vai fazer isso em todos os episódios. Vou falar um pouquinho também como que funciona o podcast aqui. A gente prepara um drink, tudo, explica, deixa aí na descrição como que faz o drink. A gente pergunta pra pessoa também, bebe ou não bebe álcool? Então isso não impede a pessoa de vir, né? E a gente mesmo, não é todo episódio que a gente bebe ou vai beber. A gente, né, vai ter que ser internado, se, né? Se não, né, pô, 2, 3 por semana e aí lascou aí tudo, aí ferrou, né? Velho, vai pro... Exatamente. E aí a gente separou algumas perguntas aqui e aí eu vou te fazer... Que eu acho que assim, porque foi o que eu comentei, receber muito me ajuda, não sei o quê, mas recebi umas perguntas legais. Você consegue me doar uma casa? E eu nem compartilhei, eu só compartilhei, tipo, hoje, rapidão, né? Nem foi tanto pra galera já ir pedir, né? Mas sim, aí sim. A galera não vê a caixinha de perguntas, já tá pedindo, já, é normal. É, vamos lá. O Ricardo, @RicardoAcamini, perguntou: o Naldo e a touca vermelha, você deu um toque pra ele usar a touca e ele estourou. Faria alguma collab com ele hoje em dia? O negócio é o seguinte, essa história do Naldo aí tá mal contada, viu? Vocês entenderam errado, o cara era mentiroso. O cara era mentiroso. Como assim? Eu fui pra um podcast, cheguei lá e falei pros dois apresentadores, mas esse podcast eu vou usar só pra contar mentira. As pessoas acreditou, falei que estourei o Naldo lá, que eu divulguei a música dele. Falei, ó, a história é assim, eu peguei no podcast e falei assim, mano, eu que estourei o Naldo, batendo no peito, né? Tipo assim, eu estourei o Naldo. Os caras, como assim? Mano, você lembra que nas lives eu não usava a touquinha vermelha? Eu falei, Naldo, só põe a touca vermelha que a mágica vai acontecer. E aí? Aí eu falei lá, que eu contei a história lá, que ele... Falei, mano, grava uma música com a touquinha vermelha. Ele gravou a música com a touquinha vermelha e estourou. Tipo assim... É tipo o Duende lá, né? Que você fica doente, tá ligado? Eu falei isso aí. Eu contei um monte de mentira lá, pô. Contei um monte de mentira, viralizou tudo as mentiras. Tem mentira, poxa, tem mentira até as horas, velho. Esse podcast só foi pra contar mentira, só. E o Naldo... Mas hoje eu tô falando a verdade, galera. Eu já tô explicando, falando de um podcast que eu menti. Pra você ver que eu tô falando a verdade. Boa, mandou bem. Posso fazer uma aqui? Fica à vontade. Aqui, ó, Dani Morales perguntou, quanto que você emprestou pro Paulinho? Outra mentira que eu fiz. O jogador? É. Outra mentira que eu contei. Nada. Eu tô falando pra você, o negócio viralizou um monte de mentira lá. Os caras tudo acreditam. Vamos contar umas aqui pra viralizar? Era, depois nós combina aqui. Daqui a pouco a gente vai fazer um corte de mentira. Vamos fazer um corte de mentira? Vamos. Aí a gente vai colocar no nosso canal de cortes. O negócio é o seguinte. Essa é boa, hein? Nós vai combinar 3 cortes aqui de mentira. Fechou. E a galera que tá assistindo, só a galera vai saber que é verdade. Isso, quem assistiu aqui vai saber que é mentira. Fica quieto. Fechou. Como é que é a pergunta do Paulinho? Quanto que você emprestou pro Paulinho? É outra coisa. Eu contei uma mentira absurda. Eu falei que eu tinha acabado de mudar pro Tatuapé, mudei no condomínio lá e falei que eu tava lá de na piscina, daqui a pouco chegou uma McLaren lá, entrou no condomínio lá, meio que já fazendo uns barulhos, o motor parecia que tava pifando, e chegou o Paulinho pedindo 30 reais, falou que a gasolina tava acabando, aí eu prestei 30 reais pra ele treinar, ele falou, mas já eu volto, mas é que eu tô sem grana, é que o Corinthians não pagou hoje, aí, tá ligado? Aí viralizou esse corte não aí. Não tem sentido, né? Aí viralizou esse corte, todo mundo, mentira, o cara jogou 10 anos na China lá, ganhou não sei quantos milhões, o Barcelona não tem dinheiro. Você que emprestou 30 reais, salvou a carreira. Eu falei que falou, eu salvei a carreira do Paulinho. Eu que salvei a carreira. Se o cara não vai treinar, ele poderia perder até emprego. Por isso. Exatamente. Mano. Era mentira demais, pô. Aqui, ó. Pessoal gosta de mentira, já percebi isso. Pessoal gosta de mentira. Gosta. Mas então, eu não gosto, não. Eu gosto, ó. Quer contar pra mim como? Eu não gosto de mentira. Aqui. Já falou uma coisa, que eu não gosto de mentira. Aqui, ó, mais uma, ó. Ajudou o Léo Santana a estourar a música Zona do Perigo. Outra mentira. Zona de Perigo. Outra mentira. Outra mentira, todo mentira. Você acha que isso é verdade? O cara estourou, bateu mais de 200 milhões da música dele. Eu que ajudei. Nossa, foi o seguinte, isso aí eu falei pro... Foi uma mentira que eu inventei também, que eu falei assim, que o... Ah, tá, lembrei. Falei, o Léo Santana... Como é que é? Léo Santana? Léo Santana. O Léo Santana, ele tava sem estourar as músicas já tinha um tempo já. Aí eu falei pro amigo meu, o Ângelo Silva. Um abraço pro Ângelo Silva. Vou trazer ele aqui também. Vou falar pra ele. Mano, bora. Muito bom. O moleque tá bombado. Depois eu vou mostrar pra vocês. Fechou. Aí eu falei pra ele, eu falei, a mentira foi o seguinte: eu joguei o Ângelo Silva lá em cima, filho. Coloquei lá em cima. Eu falei, esse negócio é o seguinte, mano. O Ângelo Silva,
falou que eu tava conversando com o Léo Santana, nem conheço o Léo Santana, nunca conversei. Tava conversando com o Léo Santana e ele falou que queria estourar a música, mano. Tá, faz tempo que não bate nenhum. Eu falei, mano, calma aí que eu vou falar com um amigo meu, ele vai, falar, vai fazer um vídeo falando da sua música, muito vai estourar. O que aconteceu? Ângelo Senhor pegou, fez o vídeo lá, estourou, bateu, mas pior que o vídeo, daí bateu 17 milhões. Só que a música tava muito estourada, já tava, né, tá ligado? Já tava estourada. Só que eu falei que foi por causa do Ângelo Silva, sim, tipo assim, tá ligado? Que eu conversei com o Léo Santana e pedi pro Ângelo divulgar o Léo Santana, tipo assim, como se fosse ter mais. Tudo mentira também, isso aí. É outra mentira. Tem aí mais alguma aí, ou não? Tem mais uma aqui, ó. Vamos ver se tem mais. É só mentira. Eu pensava, essa aqui não é mentira, não. Vou virar só, vou virar mentiroso aqui, pelo jeito. Você passou na seletiva do BBB e não entrou? Mais uma mentira. Foi outra mentira. Eu falando pra você, no podcast que eu fui, só contei mentira, velho. É, então, o pessoal pegou as perguntas. Sabe o que eu falei? Sabe qual foi a história? Eu cheguei lá e falei pra ele, os caras, tava conversando, mano, tava no BBB, mano, os caras me chamou, o Boninho me chamou. Só que foi lá naquela época do Prior, lá. Mas os caras sabiam que era mentira na hora do... Sabia nada, porra. Era tudo... Só quem sabia eram os dois entrevistadores. Só eles botavam então, a lenha. Eles que estavam fazendo. Eles sabiam. Eles sabiam. Agora o público lá, tá por isso que se viralizou muito. O público, entendi, achou que era verdade. Mas você entrou na casa. Hã? Você não tirou uma foto na casa? Não, mas aí foi pra alimentar a mentira. Aí foi pra alimentar... porque eu acreditei. Eu fui até lá na... Como é que chama o nome do negócio? O Projac, putz, lá, mano, onde era o antigo Projac, não é, né? Mais Projac, né? Montaram uma casa, sabe? Tipo, parecida. Sei, entendeu? Sei. Montaram a casa parecida. Aí no podcast eu peguei e falei, olha lá a foto lá, olha lá a foto lá. Só que foi o seguinte, eu falei o quê? Que eu entrei, que o Boninho me chamou, tá ligado? Ó, o Boninho me chamou e tudo, foi tudo certo, não sei o quê. Cheguei lá, peguei Covid, que era 2020. Aí quem que entrou no meu lugar? Prior. Tá ligado? Eu falei, mas era pra eu estar lá no lugar do Prior. Aí eu peguei junto com o Babu. Era pra eu estar lá, só que aí os caras me tirou, porque eu peguei Covid e eu tava no hotel. Eu falei, mano, faltando um dia, dentro do hotel, dia da apresentação, me tiraram e colocaram o Prior. Eu falei, mano, é mentira demais, né, velho? Mas eu acho que você daria bem no Big Brother. Você tem eu ia mentir até agora lá, velho. Então, ia ser bom. Você encara o personagem lá, eu acho que a gente vai se inscrever no Big Brother desse ano, hein? Vamos bota botar... nós na casa. É de dupla, né? Agora é de dupla. Dupla. Vai entrar nós dois. É louco, velho. Eu vou botar em vocês lá pra vocês ficarem, velho. É, então. Pra sair, fala. Não, pra sair não. Vocês têm que ganhar, mano. É, que é isso. Então. Aí, ó, vocês ganhando. Aí vocês fazem o podcast, vai estar estourado. Eu já vi aqui, vocês me estouram também. Fechou. Né, entendeu? É verdade. Fechou. Um ajuda o outro, entendeu? É isso. Vamos criar aquela falsa agora. Vamos criar um canal de cortes. Fazer a pergunta, aí você sai desenrolando. Ah, pode ir, pode vamos ir. Ver. Vamos perguntar sobre. O que tá em alta aí? Vai, o que tá em alta aí? Tem alguma coisa? Tem casar a Virgínia, esse negócio. Falar sobre a Virgínia, dá acesso, né? É, nossa, Virgínia, Virgínia vira, Virgínia. Virgínia, a casa de Natal, vou falar que eu tenho a casa maior, pum, pum, ou não, alguma coisa assim? Fechou. Falar que você comprou, ela comprou a casa de você. Como é que é? É. Vamos. Olha lá, ó, fechou, fechou. Pergunta o que eu achei da casa da Virgínia aí. Aí, ó, vamos lá, vai. Vamos lá. E aí, mandaram também aqui sobre a casa da Virgínia. Te perguntaram se você ajudou ela na casa de Natal. Você emprestou uma grana? Emprestou uma grana pra Virgínia. Já, já tô bravo já, que já. Eu falei pra ela não falar nada. Ela postou no story, será? Mano, tava um bafafá, não tava? Sobre desculpa, isso a gente não sabia se a gente podia perguntar ou não sobre ela isso. Ela já postou no story, certeza que ela porque a gente pergunta antes se ele tem alguma coisa pra falar, você nem comentou. Mano. Já que ela já postou, já vou falar logo. Já vou falar logo. A Virgínia, toda vez que eu combino uma coisa com ela, ela solta. É porque ela gosta de postar muita coisa, acaba vazando as coisas, igual sobre a casa dela, né? Que perguntaram. Uhum. É a casa dela. O shopping. Então, é um shopping ali, né? Praticamente um shopping. Só que é o seguinte: era pra ser uma collab entre eu, a Virgínia e o Zé Felipe. Por quê? Eu dei 30 milhões, Zé Felipe deu 25 milhões e a Virgínia deu 10. Ou seja, eu dei a maior parte do dinheiro pra fazer aquela casa. E quem que estourou, o crédito tá todo dela. Nem na collab eu tô lá. E eu já falei pra ela. Eu falei, o negócio é o seguinte, não vai ficar, essa história não vai ficar assim não. Porque você já estourou, já fiz, já dei seu dinheiro. Ah, vou devolver seu dinheiro. Já era, pô. Já foi. Já fez a casa, já fez o vídeo? É, então, Virgínia, pô, aí não mandou bem, não. Não, já... É que eu não quero mais falar muita coisa sobre isso, não. Mas foi mais ou menos isso aí. Eu investi na casa ali da Virgínia ali pra ela ter... Difícil. Era, um isolote. Essa ficou boa, cortou mais. Essa ficou legal. Teve uma hora que eu não aguentei, hein? Teve uma hora que eu fiz. Eu tava sério. Na hora que você falou dos 30 milhões, eu falei. Aí o negócio é o seguinte: só cortar, entendeu? Corta na parte lá, corta só pra minha parte, deixa eu tirar ele. Isso. Tira aí, só põe na minha parte, só quando ele tiver. Só vou deixar a sua cara, fechou? É, se for colocar no shorts, entendeu? Coloca só. Aí, se quiser falar alguma coisinha, mas você corta. E coloca a foto da Virgínia lá pra dar um. Subir mais, tá ligado? Mano, o papo tá bom demais, mano. A gente conseguiria ficar mais umas 2 horas aqui trocando ideia, resenhando, pô. Mas queria agradecer muito a sua presença aqui com a gente, mano.
E explicar um pouquinho sobre sua vida também. É, companheiro aqui de ZL, então... Oxe, tamo aí pra isso, pô. Eu que agradeço. Fico lá no podcast de vocês. Ó. Olha lá. Chupa Podpah, chupa Flow. Aqui, ó. Melhor podcast do Brasil, viu? Pela Band. Eu tô zoando. Vocês são meus parceiros aí. Tô brincando. Mas, ó, os caras é merecido, tá bom? Ganharam aqui, ó. Parabéns pra vocês, tá? Ganharam o melhor podcast aí. Entendeu? Da hora. Toda a rapaziada também aqui por trás. Muito obrigado, vocês. Obrigado. Foi da hora o assunto. E tamo junto. Vambora. Precisar disso aí. Esse quadro que a gente começou... Precisar de mais mentira, é só me chamar, que não vai fazer mais coisa. Não, demorou. Entendeu? Esse quadro que a gente criou aqui foi pra trazer a galera, trocar uma ideia. E quem abraçou a gente no começo aí, tenho certeza que é muita gratidão. Vai ajudar bastante no futuro aí também. Tamo junto. Fechou? Compartilhar é o que rola. Sim, a galera... Tenho certeza que a galera gostou. Certeza. Galera, não tô nem olhando os comentários aí, mas... E vai finalizar, hein? Deixa o like, curte e comenta aí, mano. Dá moral pra mim aí, viu? É, exatamente. Entendeu? Galera, segue o Juan nas redes sociais, Juan Underline Oficial, é isso? É, Juan Underline Oficial e Juan Victor Prêmios, né? Eu tô usando mais um Victor Prêmios, 2 milhões lá, mas TikTok, tudo a mesma coisa. Seguiu lá, também. Tudo a mesma coisa. Seguiu lá, a mesma coisa. Segue a gente nas mídias sociais aqui também, no Instagram, tudo. Instagram. Onde a gente vai postar as agendas aí de quem a gente vai trazer. No 10º episódio vai vir um cara... Fera. Eu já sei, hein? Já tô ansioso. No é um dia cara que gosta de corote. No dia eu quero vir aqui, mano. Eu quero conhecer ele. Então, fechou, mano. Fechou? A gente marca. Cola aqui, pô. Então, ele é parceiro. Você é louco, ele é muito engraçado. Ele é engraçado. Da hora, ele é moleque é da hora. Fechou. Galera, brigadão. Se inscreve aqui pessoal, no canal de cortes. Vamos que vamos. Obrigado, irmão. Obrigado, meu irmão. Tamo junto, hein? Valeu, Juan. Mais uma vez, mano. Tamo junto, galera. Valeu, velho. Obrigadão. Até a próxima. Um brinde, galera. Um brinde aí. Demais. Pra finalizar aí, ó. Valeu.